eu tô aqui com as lindas da Emily e da Bianca, que vieram prestigiar a Boca Rosa. E aí, Emily, o que você achou? Ela é linda, ela é demais. Eu adorei ter conhecido ela. E você, Bianca? Simplesmente ela é linda, eu amei ela. E é isso aí, pessoal. Ju Góes, Raíssa Nicásio e Nina Secrets estão vindo aí. Então fiquem atentos nas redes sociais da Lojas Livre. YouTube, Instagram, Snapchat, Facebook.